Pela primeira vez, porque no primeiro turno vocês pegaram a Kabum quando eles não estavam ainda os coreanos. Então vai ter um Weiser versus Parang no topo aí. O que é que você tá esperando desse confrontaço? Não, vai ser doido, vai ser troca de socos aí, né? Vai ser trocação franca, pô, com certeza. Vou abrir a votação aqui. Weiser versus Parang. Sakesh, começando por você. Quem ganha o top lane? Ih, rapaz. Ó, lane phase, eu acho que o Weiser, ele tem um pouco mais de ir pra cima, de partir ali, mas acho que o Parang é um pouco mais completo. Se eu fosse escolher um pra botar no meu time assim, eu escolheria o Parang, vai. Tininho, quem ganha? Tô com o Takeshi, é a minha opinião, velho. Ih, então tá suave. Então tô safe. Vou deixar o nosso especialista de topo pro final, Dudu. Olha, eu gosto bastante de como tem jogado o Parang, ele mostrou que pode jogar criando vantagem na rota ou simplesmente absorvendo e depois ajudando o time no restante, então eu escolheria o Parang pro meu time também. E aí, o Mailin, né? Cara, top lane é muito dependente da rota do jungler. O jeito que você vai jogar vai depender de como o seu jungle vai jogar. Então não tem como eu apostar em um ou outro, sendo que é um jogo de time. Se fosse num V1 assim, mano, mas não é, tá ligado? É jogo de time. Eu não sei que rota o Ranger vai fazer, eu não sei que rota o Ryan vai fazer, entendeu? E daí, mesmo se os dois jogarem pro top, também depende do 2v2. Tem que ver o caso concreto, mano. Tem que ver os pins. Em cima do muro. Fugiu. Não, não, não. Vamos mandar o caralho, fugiu. Ô, Mylon, duas pink no rio, match isolada, sem jungle aparecendo lá. Vai. Qual matchup? Aí, tem isso também. Ah, não, Melonzou. Melonzou. Vou até pular. Melonzou pra caralho. Não. Vamos até virar isso aqui. Vamos